Oi pessoal, tudo bom com vocês? Espero que sim. Então, hoje eu vim fazer a rotina da Charlie, que é minha baby alive, em dias chuvosos. Então tá aqui o céu para vocês verem como que tá com um dia bem chuva. Ainda não choveu, mas eu acho que vai chover daqui a pouco. Então vamos lá. Boa meninas, ela já acordou, ela estava dormindo, daí eu trouxe ela aqui pro sofá e forrei com essa cobertinha. Coloquei ela em cima. Ela está com essa calcinha rosa, um body, não sei se dá pra ver, e uma blusinha de frio. Está com duas presilhinhas no cabelo. Bom, agora como está chovendo bastante e tá meio friozinho, eu vou dar um chocolate quente pra ela, que eu já preparei, mas eu vou ensinar como prepara também. Então, vamos lá. Bom, gente, chocolate quente tá assim. Não vai dar pra aparecer direito na câmera, mas está bem realista. E eu vou ensinar como é que faz. Talvez eu ensine em outro vídeo. É só vocês colocarem nos comentários se vocês quiserem que eu faça passo a passo de como fazer chocolate quente pra boneca. Então, gente, eu não vou dar de verdade. Quer dizer, eu vou dar de verdade, né? Na minha imaginação. Bom, primeira coisa, o que eu fiz? Eu coloquei um pouquinho de água até a marcação que eu queria. Depois eu coloquei um pouquinho de açúcar e um pouquinho de Toddy. Mas também tem outro jeito mais simples e mais fácil de fazer o chocolate quente. Mas hoje eu fiz desse jeito. Então, como eu já coloquei e tal, onde eu queria, eu não vou esquentar porque eu acho que já tá bem quentinho, que antes eu já tinha esquentado, né? Então vamos lá, que eu vou dar pra ela. Bom, gente, já tá aqui, ops, caiu, o chocolate quente e o babador. Agora eu vou colocar assim nela, porque... Ops, caiu de novo. Vou dar uma chacoalhada. Chacoalhei. Agora eu vou dar pra ela. Bom, gente, eu vou parar de dar o chocolate pra ela, porque eu não gosto muito de dar bastante pra ela, porque eu acho que se eu dar bastante ela vomita. Então, eu não gosto de dar muito pra ela. Eu acho que... Desculpa que mostrou o controle, que eu tô aqui no sofá. Então, como eu tava falando, não gosto de dar muito pra ela. Eu acho que o tanto que eu dei pra ela na mamadeira é o tanto essencial pra ela já ficar satisfeita. Então, agora eu vou deixar ela brincando um pouquinho. Então, vamos lá. Bom, gente, eu já coloquei, tá com uma bonequinha e com um chocalho. Aqui tem uma pônei, se ela quiser brincar mais, trocar de brinquedo. E aqui tem um ursinho. E aqui eu deixei a mamadeira com o babador, porque daqui a pouco eu vou dar mais pra ela, mas bem daqui a pouco. Enquanto isso, eu vou deixar ela brincando aqui um tempinho. A Charlie tá aqui, ela tá com esse travesseirinho aqui, apoiando a cabeça dela. Tá com os mesmos brinquedinhos, ela não quis trocar. Aqui tá os brinquedinhos. Bom, gente, antes de vocês me perguntarem aonde a Charlie está, em cima da onde, ela está em cima de um skate. É meu. E eu coloquei aqui a cobertinha e coloquei ela aqui em cima. Assim, quando ela chorar ou reclamar de alguma coisinha,
É só empurrar que ela já acalma. Bom, gente, eu vou ficar aqui brincando bastante com ela. E daqui a pouco eu volto pra mostrar mais. Bom, gente, eu coloquei a Charlie aqui porque chegou a hora de trocar a fraldinha dela. E eu acho que ela tá com sono porque ela até fechou o olhinho. Mas agora eu vou tirar a roupinha dela pra mim poder trocar. Porque eu estou gravando com uma mão e a outra eu vou trocar ela, então não vou conseguir. Então daqui a pouco eu volto. Eu tirei a calça e daí dá pra vocês verem o bodice direito. Tá escrito princesinha daí um coraçãozinho aqui, uma casinha, saindo um corações aqui de chaminé e mais um coraçãozinho aqui. Então vamos trocar. Ops. A fraldinha nova dela tá aqui, da mesma marca que a outra fraldinha. Então vamos lá. Bom, menina, já troquei a fralda. A fralda velha, suja, tá aqui. Suja no modo que eu falo, de cocô, entendeu? Então agora eu vou colocar a calça e já volto. Bom, meninas, eu já troquei ela. Eu coloquei a mesma roupa porque todas as roupas delas de frio estão lavando e só tem essa de frio que não tá lavando, não está na máquina de lavar, então eu tive que colocar a mesma roupinha. Então agora eu vou dar mais um pouquinho de mamar pra ela. Vou pegar aqui, peraí. Aqui. Porque ela já está com sono. E enquanto ela dorme, eu vou cuidar das irmãs dela. Que daí ela vai estar dormindo. Pra quem não sabe, ela é a irmã mais nova. Bom, gente, não fique reparando quando eu falo para as minhas bonecas, ela, não trato pelo nome, é porque eu gosto, tipo assim, eu não gosto de ficar tratando as pessoas pelo nome, ou às vezes eu falo assim, a bebê, e às vezes eu falo ela. É o meu jeito carinhoso, gente. Ops, quase levantou. O que foi, gente? É que eu fui sentar aqui no skate. Desculpa, gente, meu cabelo. Eu fui sentar aqui no skate e daí a ponta subiu. Lógico que ia subir, né, gente? É porque eu queria dar mamar pra ela, então vamos ter que dar mamar pra ela de outro jeito. Coitadinha. Gente, eu já vim, vou dar o mamar pra ela. Consegui sentar no skate junto com ela. Agora eu vou dar um mamar pra ela. Desculpa, gente, que minha avó tossiu. Então, gente, agora eu vou dar um mamar pra ela. Logo em seguida que eu dar um mamar pra ela, eu queria, tipo assim, que ela assistisse um desenho. Só que eu não vou colocar porque ela está com sono. E eu acho que ela ia aguentar assistir o desenho inteiro. Então eu vou ligar a TV à toa, o computador à toa, o celular à toa pra gravar pra vocês o desenho, sendo que ela nem vai assistir. Ela tá com muito sono. Bom, acho que já tá bom. Eu dei pouco também porque ela tá com bastante sono e ela já vai dormir. Eu não tenho costume de, tipo assim, dar bastante leite na hora de dormir também. Achocolatado, na verdade, né? Então, agora eu vou fazer ela dormir. E daqui a pouco vocês vão ver ela aqui. Até daqui a pouco.
Bom, gente, eu coloquei ela aqui no sofá. Tô falando meio baixo porque pra não acordar ela, porque ela tem um sono muito leve. Aqui tá com T porque é a letra inicial do nome dela, pra não confundir com as chupetas das irmãs dela. Então, tá aqui, cobertinha que cobre ela e ela. Então foi isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, deixe o seu gostei e se inscrevam no canal. Beijo doce. E se vocês quiserem dedicatórias de vídeos, vocês coloquem aí nos comentários. Então, beijo doce com gostinho de Nutella e até o próximo vídeo. Tchau!